TV Assembleia. O programa a seguir é livre para todos os públicos. Deputados cearenses aprovam a lei de diretrizes orçamentárias com metas e prioridades do governo para 2020. Um balanço das atividades da Assembleia Legislativa no primeiro semestre deste ano. Presidente José Sarto toma posse como governador do estado e deve permanecer no cargo até a próxima quarta-feira. Fortaleza é a segunda capital do país em geração distribuída por energia solar. Agora, no primeiro expediente desta sexta-feira, 12 de julho de 2019. Bom dia. Os deputados cearenses aprovaram na sessão plenária desta quinta-feira a Lei de Diretrizes Orçamentárias, que estabelece metas e prioridades do governo para 2020. A LDO também fixa o montante de recursos que o governo pretende economizar e prevê vedações e limites para as despesas dos três poderes. 77 emendas de parlamentares foram apresentadas ao projeto de lei de diretrizes orçamentárias. 25 foram aprovadas na Comissão de Orçamento, Finanças e Tributação e 14 retiradas. Com uma receita estimada de 27 bilhões de reais, a LDO estabelece quais serão as metas e prioridades da administração pública estadual para 2020, bem como orienta a elaboração da lei orçamentária anual. Nesta quinta-feira, antes do recesso parlamentar previsto para o dia 17, a LDO foi votada e aprovada no plenário 13 de maio. Ficou uma lei que é a orientação ao orçamento do governo, é onde pode-se ou não pode-se gastar o dinheiro que é arrecadado pelo governo, e é fundamental, e que os deputados não têm mais nenhum motivo para estar discutindo, e que foi amplamente discutido na nossa comissão. Orçamento. Também foi votada e aprovada a prestação de contas do governador Camilo Santana referente a 2018. A análise é baseada no parecer prévio do Tribunal de Contas do Estado do Ceará. No ano passado, o orçamento geral do estado chegou a 29 bilhões de reais. A despesa foi de 26,9 bilhões, havendo uma economia orçamentária de 3 bilhões de reais. Na educação, foram investidos 4 bilhões e 769 milhões de reais, ou seja, 27,34% da receita líquida, ficando acima da exigência constitucional, que é de 25%. Na saúde, o governo desembolsou 2 bilhões e 691 milhões de reais, um incremento de 3,45%. Ao invés de aplicar 12%, percentual mínimo exigido pela Constituição, o governo gastou 15,45% dos recursos arrecadados. Todas as ressalvas ainda das contas de 2017 ou foram atendidas ou estão em fase de implementação, conforme o tribunal recomendou, e as de 2018, né, diminuiu inclusive o número de recomendações, de 68 para 61, né, que obviamente terá toda uma comissão, o que hoje compõe o COGEF, para acompanhar as recomendações, isso em respeito à análise do Tribunal de Contas, mas o parecer ratificado pela Comissão de Orçamento desta Casa. Na sessão desta quinta-feira, os parlamentares ainda apreciaram o veto do governador a um parágrafo do novo plano de cargos e carreiras dos servidores do Tribunal de Contas do Estado, aprovado no dia 13 de junho aqui na Assembleia. O veto impede que servidores incorporem uma gratificação salarial à aposentadoria, tendo contribuído com apenas 12 meses com a Previdência. A lei complementar que rege a incorporação de gratificação dos servidores do Estado e todos os outros poderes que compõem a máquina pública estadual, elas têm que atender no mínimo 5 anos de contribuição e recolhimentos devidos. Por isso, né, o veto do plano de cargos e carreiras, que determinava apenas 1 ano, 12 meses, eu acho que foi acertado e, obviamente, foi ratificado por esta Casa também. O presidente da Assembleia Legislativa, deputado José Sarto, fez na sessão desta quinta-feira um balanço das atividades da Casa no primeiro semestre deste ano. Confira.
Cumprindo o sétimo mandato consecutivo de deputado estadual, José Sarto foi eleito presidente da Assembleia no início deste ano para o biênio 2019-2020. Ao subir na tribuna na sessão desta quinta-feira, o parlamentar destacou as atividades realizadas pelo Legislativo neste primeiro semestre. Entre elas, os encontros promovidos pelas Assembleias Legislativas do Nordeste, os debates sobre a reforma da Previdência e sobre o contingenciamento de recursos para as universidades públicas, além da elaboração de projetos culturais, como o concurso ao pé da letra e o engajamento em campanhas com o programa Ideia Certa. Essa é uma das ideias, além de outras que a gente quer reeditar, por exemplo, o Festival de Música da Assembleia, que o prefeito Roberto Cláudio iniciou quando era presidente da casa, talvez um concurso literário. Existem algumas coisas que a gente quer caminhar nessa direção e, acima de tudo, agradecer a cooperação dos deputados e deputadas que, na verdade, são eles, os servidores da casa, que conseguiram emprestar um ritmo muito bom de trabalho nesse semestre. José Sarto também falou sobre os debates que deverão ocorrer na casa no próximo semestre. Tem a LOA, né, e tem as outras matérias que devem chegar, uma adequação talvez ao que vá surgir de previdência, porque essa matéria previdenciária ainda vai ao Senado. Se houver alguma modificação no sentido de incluir estados, a matéria volta para a Câmara Federal. A matéria é uma matéria constitucional que exige dois turnos com interstício. Então, tudo isso também impacta aqui no debate do Ceará. Todos os deputados presentes na sessão desta quinta-feira apartearam o pronunciamento do presidente da Assembleia. Os parlamentares ressaltaram o trabalho realizado na casa na discussão de temas importantes e na promoção de serviços à população. É muito regimentalista, é uma pessoa que não tira a voz de nenhum colega deputado, ao contrário. Ele não deixa que a estrela do deputado venha ofuscar. Ele deixa que todo mundo trabalhe no sentido de ver essa casa, a Casa do Povo, sendo uma casa acolhedora. Já é alguém para mim que muito me espelhou a vida toda, porque sempre foi alguém de muito espírito público, com muito serviço prestado aqui no nosso estado. E sempre soube dessa vocação que ele tinha, dessa preocupação que ele tinha com a cultura e com a educação. O líder do governo na Assembleia também fez um balanço dos projetos do Executivo apreciados pelos parlamentares durante o primeiro semestre. Júlio César Filho destacou o diálogo entre os poderes, o que permitiu que todas as matérias enviadas pelo Palácio da Abolição fossem aprovadas. Nós tivemos matérias importantíssimas que tramitaram na casa. Graças à colaboração dos parlamentares, né, nós conseguimos aprovar todas as mensagens que o Poder Executivo mandou. E aí, dentre elas, né, conquistas de categorias como uma atualização do plano de carreira do DETRAN, o piso salarial das agentes comunitárias de saúde. E no início da noite de ontem, o presidente da Assembleia Legislativa assumiu interinamente o governo do estado. José Sarto fica à frente do Executivo Estadual até quarta-feira, quando o governador Camilo Santana reassume o governo. Terceiro na linha sucessória, o presidente da Assembleia Legislativa, deputado José Sarto, assumiu interinamente o governo do estado. O parlamentar ficará na função até o dia 17 deste mês, quando o governador Camilo Santana reassume o cargo. A transmissão foi realizada pela vice-governadora Isolda Sela, que estava exercendo a chefia do Executivo e segue para os Estados Unidos, onde cumpre a agenda oficial. Estamos cumprindo aí a determinação constitucional na ausência temporária do governador, né? E agora por uma necessidade também já prévia de ausência minha, tendo a honra de passar aí a condução, né, do estado, a governadoria aqui para o presidente Sarto e uma pessoa a quem eu admiro. O governador em exercício, José Sarto, disse que vai cumprir a missão constitucional, disposto a colaborar com o estado do Ceará. Nessa aí breve interinidade, o que eu vou fazer é cumprir a missão constitucional, estar aqui disposto a ajudar, colaborar naquilo que puder, com muita honra, porque como cearense, todos nós temos aí o orgulho
e ainda que transitoriamente, governar o Estado do Ceará. Então, para mim é um prazer muito grande, me sinto lisonjeado aí pela oportunidade, agradecer a Deus, né, porque nos concede a condição de hoje estar aqui, aos colegas deputados que me honraram em me conduzir na presidência da Assembleia, e em virtude disso, a gente está aqui para cumprir o que preceitua a Constituição Estadual. Já a condução da Assembleia Legislativa passará para o vice-presidente, deputado Fernando Santana. O primeiro vice-presidente, deputado Fernando Santana, que é o primeiro mandato, mas evidentemente ele tem uma experiência política larga, foi secretário adjunto aqui da Casa Civil, um dos deputados bem votados do Estado do Ceará, um dos mais votados, e certamente vai emprestar aí o seu talento lá na Assembleia e ajudar aí a gente a construir esse projeto de Ceará que está dando certo. A posse do deputado Fernando Santana, do PT, como presidente interino da Assembleia Legislativa, está prevista para acontecer logo mais às 10 horas no gabinete da presidência. Terminam na próxima segunda-feira as inscrições para o projeto Ceará Faz Ciência. A mostra itinerante deste ano terá o tema Bioeconomia, Diversidade e Riqueza para o Desenvolvimento Sustentável e vai escolher 20 trabalhos científicos para expor as pesquisas durante a Feira do Conhecimento 2019, que acontece nos dias 16 e 17 de outubro no Centro de Eventos do Ceará. A repórter Aline Cavalcante tem mais informações ao vivo. Bom dia, Aline. Bom dia, Thiago. Bom dia a todos. Bom, 6 dos 20 trabalhos vão receber premiações. E esses projetos abrangem várias áreas do conhecimento, como química, física, biologia, recursos hídricos e tecnologias assistivas. Para nos dar mais informações sobre a mostra, eu converso agora com Flaviana Ferreira. Ela é coordenadora de Ciência e Tecnologia da Secretaria de Ciência, Tecnologia e Educação Superior do Ceará. Flaviana, quais são os estudantes que podem participar dessa mostra? Bom dia. Bom dia, Aline. Os estudantes de nível fundamental 2 e nível médio técnico e profissionalizante de escolas públicas e particulares poderão participar do concurso Ceará Faz Ciência, promovido pela Secretaria de Ciência, Tecnologia e Educação Superior, em que vão apresentar seus trabalhos. 20 trabalhos serão selecionados a se apresentar na Feira do Conhecimento, nos dias 16 e 17 de outubro. As inscrições para o concurso Ceará Faz Ciência finalizam no dia 15/7 e convidamos todos os interessados a participar desse concurso científico que é promovido pela Secretaria. Os trabalhos, eles são, podem ser aplicados no dia a dia? Dá um exemplo desses trabalhos para a gente entender um pouco melhor como é que funciona. São trabalhos nas áreas que você citou, em que facilita o dia a dia das pessoas. Facilita o dia a dia, tijolo feito com restos de construção, bengala que faz um sinal para informar onde está próximo a algo. Então, são experimentos que vão facilitar o dia a dia das pessoas e que, vale frisar que o primeiro lugar do nível médio já vai ter ingresso garantido no nosso programa de startups Corredores Digitais. Como é que funciona a Feira do Conhecimento também, né, que é o espaço onde esses trabalhos vão ser apresentados? Durante a Feira do Conhecimento, que ocorre lá no Centro de Eventos, por 2 dias esses trabalhos serão apresentados. E uma banca avaliadora vai avaliar 3 projetos do nível fundamental e 3 projetos do nível médio, técnico e profissionalizante, em que esses 6 receberão premiações. Mas todo o público da Feira do Conhecimento vai ter acesso a assistir às apresentações dos alunos. Tem algum custo para participar? Não, basta se inscrever no site da Secretaria de Ciência e Tecnologia ou no site da Feira do Conhecimento. E lembrando que as inscrições finalizam no dia 15 de julho. Próxima segunda. Próxima segunda-feira. Então, a secretaria convida todos os participantes, alunos, são equipes de 2 alunos e um professor orientador, que elaboram um projeto e enviam para a nossa seleção. Muito obrigada, então, pelas informações, pela sua participação. De nada. Estejam atentos ao edital para possíveis possibilidades de prorrogação, mas
queremos que todos os alunos interessados se inscrevam até o nosso último dia de inscrição, que será dia 15 de julho. Obrigada pela atenção. Vamos repetir então o site, os sites que podem ser feitas as inscrições, sct.ce.gov.br e feiradoconhecimento.com.br. Eu volto com você no estúdio, Thiago. Aline, veja no próximo bloco, a Assembleia Legislativa institui a Comissão de Recesso Parlamentar. Fortaleza é a segunda capital do país em geração distribuída por energia solar. Agora 8 horas 40 minutos, a gente volta já. Mudar vidas. Programa Mais Ação da Prefeitura de Fortaleza. Mais médicos, postos e hospitais. Avançar na educação de tempo integral. Mais moradias, mobilidade e torres de segurança. Urbanização, drenagem e pavimentação. Beira Rio Ceará. Mais ação. Mudar a vida de quem mais precisa. Avança agora. Prefeitura e você. Uma Fortaleza melhor é a gente que faz. Em 2007, foi criada a Rádio FM Assembleia, com a missão de levar ao público, ao vivo, as atividades do Legislativo Estadual. Iniciativa em prol da transparência da atividade parlamentar, com a transmissão dos debates no plenário e nas comissões, em pauta, assuntos de interesse da sociedade. A FM Assembleia também dispõe ao público uma programação educativa, com horários destinados à cultura, jornalismo, cotidiano, qualidade de vida, cidadania e memória. Desde sua fundação, a FM Assembleia foi honrada por 3 vezes com o Prêmio Gandhi, na categoria Rádio Jornalismo, pelo estímulo a uma cultura de paz através da comunicação. Nesta Rádio FM Assembleia, 96,7, com você no centro das discussões. Assembleia Legislativa do Estado do Ceará. Nesta quinta-feira, foi instituída a comissão de recesso na Assembleia Legislativa. O colegiado deve atuar, se necessário, durante o recesso parlamentar, que vai do dia 18 ao dia 31 de julho. A mesa diretora da Assembleia Legislativa anunciou os nomes dos deputados que integram a comissão de recesso. O colegiado é formado por 9 parlamentares: Queiroz Filho, Nezinho Farias e Romeu Aldighieri, do PDT, Walter Cavalcante, do MDB, Acrísio Senna, do PT, Bruno Pedrosa, do PP, Augusta Brito, do PCdoB, Júlio César Filho, do Cidadania e Tony Brito, do PROS. A comissão vai atuar durante o recesso parlamentar, caso seja necessário. O deputado Acrísio Senna, pela primeira vez, integra o colegiado. A comissão de recesso, ela apenas fica no acompanhamento nesse intervalo de 2 semanas até a volta do período, no dia 1º de agosto, quando a gente retorna, apenas com as funções administrativas da casa, porque as funções políticas estarão suspensas nessas 2 semanas. Né? E qualquer outro encaminhamento que possa surgir, a comissão de recesso é quem vai responder por todo esse período. Já o deputado Walter Cavalcante integrou algumas vezes a comissão. O parlamentar explica que todos devem estar disponíveis durante o recesso. É uma comissão que ela é representativa para a casa, não tem nenhuma decisão política nem votação, mas é um momento onde a casa precisa dar suporte à mesa de diretora e ao presidente. É por isso que nós, que estamos integrando a comissão de recesso, a gente fica, caso venha acontecer algum evento que não seja político aqui na Casa Legislativa. Fortaleza é a segunda capital do país em geração distribuída por energia solar. O número de consumidores com painéis solares passou de 692 para 923. Fortaleza assumiu a vice-liderança nacional em geração distribuída por energia solar, ficando atrás apenas do Rio de Janeiro. Desde o início do ano, o potencial instalado na capital saltou de 44,3%
e o número de consumidores com painéis solares conectados à rede elétrica passou de 692 para 923, o que registrou uma alta de mais de 33%. Conversamos com um consultor de energias e ele faz uma avaliação do atual cenário no ramo, que no caso é bem positiva. Na cidade de Fortaleza, predomina o consumo residencial. São consumidores residenciais que fazem as instalações em seus telhados. Esse é o caso típico, é o caso mais comum. Mas nós temos uma incidência grande também de consumidores comerciais. Então nós temos primeiro os residenciais, depois os comerciais. Então são padarias, são supermercados que fazem suas instalações para ter o ganho na conta de energia. Há um ano e meio, a empresária Marcela Girão investiu um total de R$400 mil em energia fotovoltaica. Antigamente, as contas do complexo comercial, que tem restaurante, salão de beleza e a loja, totalizavam em média de R$10 mil por mês. Apesar do pouco tempo de instalação, ela garante que foi a melhor decisão que tomou. Logo nos primeiros meses, a gente já viu que já o que captava de energia solar já cobriria tanto a conta, como a gente conseguia também gerar crédito. Então, dependendo do mês, meses não chuvosos, a gente consegue, por conta do nosso estado, né, a gente consegue não somente fechar o valor das contas de energia, como produzir crédito para os meses seguintes. Essa empresa trabalha com instalação de painéis solares. Segundo o gerente, este segmento vem crescendo em média de 100%. Em comparação ao primeiro semestre deste ano, em relação ao mesmo período do ano passado, a empresa superou 150% nas vendas. Quem deseja investir nesse tipo de energia, é preciso desembolsar a partir de R$10 mil. Depende do local. Hoje você vai ter projetos que vão, por exemplo, pequenos projetos, né, médio para residência, vai ficar entre 15 a 20 mil reais, para uma pessoa economizar ali na faixa dos seus R$400. Há projetos maiores, então um pequeno comércio vai gastar na faixa de 150 a 200 mil reais, e já uma grande empresa pode chegar a cifras de 500 mil, 1 milhão, 2 milhões de reais, que são realmente grandes contas. A gente está falando aí de consumos enormes. Já a manutenção é bem prática. A manutenção na placa dessa, ela funciona como se fosse uma porta, você limpar uma porta de vidro, não uma janela. É basicamente a limpeza, né, consta da manutenção. Durante a época de chuva, você já consegue ter a limpeza, porque a placa vai estar no telhado e você vai conseguir fazer a limpeza dela com a água da chuva. E depois, uma vez ao ano, é recomendado, após a época de chuva, a equipe ir fazer a limpeza das placas pessoalmente e fazer a verificação de cabo. O IPRED, Instituto da Primeira Infância, está precisando de doações de leite em pó. O estoque só é suficiente para um mês. Atualmente, a instituição atende a mais de 3 mil pessoas, entre crianças e mães. A repórter Aline Cavalcante conversa agora ao vivo com o coordenador de ações sociais do Instituto. Aline. Olha, Thiago, são distribuídas e consumidas por dia 450 latas de leite. Já a demanda mensal de alimentos é de 13 toneladas. Eu estou aqui ao lado de João Vitor Furtado, ele é coordenador de ações sociais lá do IPRED. João Vitor, bom dia, obrigado pela sua presença aqui no Primeiro Expediente. Como é que está a situação hoje? Como é que você pode nos contar como é que funciona hoje o IPRED? Bom dia. Primeiro, muito obrigado por essa abertura, por falar sobre solidariedade. Para a gente já vale muito isso. A situação do IPRED ainda continua muito realmente preocupante. Nosso estoque está muito baixo. A gente sempre frisa que esse leite é muito mais do que o valor nutricional para as nossas crianças. Realmente, ele é o alimento mais importante para que essa criança tenha um desenvolvimento pleno, principalmente nessa primeira infância que vai de 0 a 6 anos. E a gente frisa bem para o doador, para todo mundo que faz parte desse movimento, e eu gosto muito de falar isso, movimento. O IPRED, ele não é só uma palavra, não é só uma instituição, é um movimento realmente de solidariedade. Nós existimos há 33 anos e 33 anos realmente revolucionando a vida não só das crianças, mas das famílias. Por dia a gente tem esse consumo gigantesco, né? 450 latas por leite, a gente acorda com esse susto devendo para as nossas crianças. E isso vai
em formas, além do atendimento que a gente dá para a criança. Assim que a criança chega ao IPRED, né, ela tem todos os atendimentos, desde a pediatria, nutrição, dentre outros. E esse leite, ele é de um caráter importantíssimo para que a gente continue fazendo o trabalho realmente com as nossas crianças. E atrelado a isso, a gente dá toda a assistência e toda a atenção à família, representado pela figura dessa mãe cuidadora, que é a grande revolução social dessas famílias. O IPRED, além do atendimento à criança, ele fornece cursos profissionalizantes. E eu digo que é inspirador a gente ver crianças, mulheres, famílias, que mesmo inseridas numa classe de miséria, conseguem revolucionar suas vidas, muitas vezes com esse leite que a gente está doando, muitas vezes não só com o alimento, mas principalmente com acreditar que esse movimento de solidariedade é um movimento que pertence a mim, a você, porque nós somos agentes de mudança da nossa vida e da vida do outro. Esse alimento ofertado muitas vezes é a única refeição que a pessoa faz? Na sua maioria das vezes. A grande maioria das nossas famílias, o único alimento que ela vai ter é o alimento que vai ser ofertado pelo IPRED. Por isso, com essa doação, ela não é de um caráter apenas de assistencial, mas um caráter de subsistência dessas famílias. Não adianta eu falar em mudança através de profissionalização, por exemplo, se essa família vai voltar para casa e continuar passando fome. O IPRED acredita, a gente fala muito de violências, etc., mas a maior violência delas é essa violência da fome, porque é uma violência que está inserida com a invisibilidade social. São diversas, milhares de crianças, milhares de famílias dentro do Ceará que passam por essa situação. E a gente frisa muito no IPRED que isso também é uma responsabilidade nossa, porque isso nos conecta e faz que a gente entenda que essa solidariedade é o grande viés dessa mudança de vida. Como é que pode acontecer essa doação? Tem quantidade mínima de leite? Vocês precisam também de outros itens? A doação é muito fácil. Você pode estar indo até o IPRED, na rua Professor Carlos Lobo, Cidade dos Funcionários, ou ligar para a gente, 3218-4000, que o IPRED vai até a sua casa e busca doação, acessando o nosso Instagram, IPRED Oficial, você pode tirar maiores informações. Eu sempre digo que eu gosto muito quando o doador vai e conhece o IPRED, porque é uma casa do cidadão cearense. E a gente precisa de tudo, o leite, alimento, roupas, nós temos um bazar permanente que é destinado para essas famílias que chegam até o IPRED, mas eu digo sempre, não se sinta constrangido se você não tem uma quantidade expressiva ou alimentos grandes, etc. Muitas vezes você pode até não ter nada de material, mas eu digo que a grande revolução da solidariedade é quando você tem para doar isso daqui e isso daqui. Com a ideia e com a convicção que esse amor pode mudar vidas, que o IPRED nasceu. E é através dessa convicção que a gente continua se mantendo e a gente faz esse convite ao doador cearense, ao cidadão cearense, a fazer parte desse movimento, a fazer parte dessa casa que é de todos. Conte conosco sempre aqui da TV Assembleia. Eu que agradeço. Muito obrigado, gente, por fazer parte desse movimento. Obrigada. Nós voltamos com você, Thiago. Ok, Aline, veja daqui a pouco o que muda com a lei que dispensa a reavaliação pericial de portadores de HIV/AIDS no caso das aposentadorias por invalidez e o aumento das estatísticas de doenças cardiovasculares no público feminino. 8 horas 53 minutos. Nós voltamos em instantes. O governo federal promulgou a lei que dispensa a reavaliação pericial da pessoa portadora de HIV/AIDS no caso da aposentadoria por invalidez. Acompanhe agora na reportagem o que muda a partir dessa decisão. Otávio passou 3 vezes por perícia do INSS para continuar recebendo benefício por invalidez. Ele é portador do vírus HIV/AIDS e já temia o possível corte do recurso. O perito, ele devia não só ver a patologia da pessoa quando vai ser periciado por conta do HIV, ele devia ver a questão social, ver no que se refere ao preconceito e o estigma. A AIDS avança hoje na juventude, as pessoas que estão chegando no mercado de trabalho. O portador de HIV que ganha aposentadoria por invalidez será um dos poucos casos no INSS que vai dispensar a necessidade de fazer uma perícia médica com frequência. Agora, a dispensa de reavaliação pericial é um direito assegurado por lei, o que tem deixado os portadores do vírus mais aliviados. Sem dúvida, é uma grande conquista do movimento, né, das pessoas vivendo com HIV, até considerando porque
essa revisão pericial ela iniciou desde 2016, né? Então, esse pente fino do INSS, ele acabou tirando muitas pessoas com HIV que têm o benefício da aposentadoria por invalidez. O problema é que muitos já perderam benefício antes da criação da lei, o que pode gerar uma situação de desigualdade de direitos para segurados com a mesma doença, além de disputas judiciais, já que os efeitos da norma não alcançam a quem perdeu o benefício antes da nova lei ser publicada. Para se ter uma ideia, só a assessoria jurídica da Rede Nacional de Pessoas vivendo com HIV/AIDS no Ceará tem 150 processos de pessoas requerendo retorno do benefício e já teve um caso ganho na justiça. Houve um ganho aqui de uma transexual, né? Ela autorizou falar o nome dela, Paula Campos, que a gente conseguiu restabelecer a aposentadoria dela justamente com base nessa nova lei, né? Esse foi o primeiro caso do estado do Ceará que foi restabelecido com base nessa nova lei. E dentre outros que, se Deus quiser, a gente vai conseguir, que a gente está na luta, né? Na motivação do projeto, que transformou o texto em lei, o autor, o senador Paulo Paim, do PT do Rio Grande do Sul, usou como fundamento o fato da doença ser incurável, a baixa reversibilidade das condições que levaram à concessão do benefício e o constrangimento de fazer a reavaliação. No Ceará, 632 pessoas possuem aposentadoria por invalidez, mas aí incluem todas as enfermidades. O sistema não oferece a classificação por doença. O coordenador da Rede Nacional de Pessoas Vivendo com HIV no Estado explica que o recurso é necessário por uma série de questões. Até mesmo para ajudar, em alguns momentos, no seu tratamento, que nem todo tratamento para a pessoa com HIV ou não, você encontra na rede pública, que é um direito do cidadão, mas nem sempre você consegue acessar. Então, assim, isso trazendo com mais o acréscimo da questão do HIV, né, então fica mais difícil ainda, né? Cada vez mais as mulheres enfrentam grandes jornadas, não só no trabalho, mas também com os filhos em casa. A sobrecarga acarreta estresse, insônia e cansaço extremo. Essa realidade vem aumentando as estatísticas de doenças cardiovasculares no público feminino. Até pouco tempo, os problemas cardíacos eram mais comuns nos homens. Uma realidade que vem mudando nos últimos anos com a mudança no estilo de vida das mulheres. Elas passaram a exercer funções que, por muitas vezes, levam uma tripla jornada entre o trabalho e a rotina familiar e doméstica. Com isso, as doenças cardiovasculares passaram a liderar as causas de mortes femininas, ultrapassando as estatísticas de doenças como câncer de mama e útero. Esse estresse crônico também leva a mulher a adquirir alguns hábitos que antes eram mais dos homens, como fumar, ingerir bebidas alcoólicas. A dificuldade de lidar com o estresse, com essa tripla jornada, como eu já citei. Enfim, isso tudo é um contexto, leva a um contexto de aumento do risco cardiovascular na mulher. De acordo com a Organização Mundial da Saúde, as doenças cardiovasculares respondem por um terço da causa de mortes de mulheres no mundo. São 8,5 milhões de óbitos por ano, ou seja, mais de 23 mil mulheres por dia. Entre as brasileiras acima de 40 anos, as cardiopatias representam 30% das causas de morte, o maior índice da América Latina. A Sociedade Brasileira de Clínica Médica vem mapeando o histórico de saúde das mulheres desde 2017 por meio da campanha Mulher Coração. O levantamento vem sendo feito com brasileiras entre 36 e 55 anos, colhendo informações sobre seus hábitos, histórico de saúde familiar e rotina profissional. Alguns fatores de riscos mais específicos devem ser observados pelas mulheres. Ela vai fazer exames de uma forma geral de avaliação de risco cardiovascular, vai saber como está o seu colesterol, como está o seu índice de massa corporal, sua circunferência abdominal, vai ser questionada em relação à prática de atividade física, controle do estresse, em relação também à depressão, ao hábito alimentar. Renata descobriu que tinha hipertensão durante a gestação, teve pré-eclâmpsia, parto prematuro e mudou totalmente seu estilo de vida, passando a ter hábitos saudáveis como a prática de exercícios físicos e alimentação adequada, orientada por um especialista. Eu faço academia todos os dias, eu faço acompanhamento nutricional até
até hoje, porque cada alteração, a minha é muita alteração de peso. Altera o peso, altera a pressão. Então, assim, hoje eu não me vejo mais sem me cuidar nesse sentido. Assim, eu faço de tudo, eu não marco nada no horário da minha academia. Então, hoje, para mim, o exercício físico e a alimentação saudável são sagrados. Neste domingo, 14 de julho, acontece mais uma ação da campanha Julho Amarelo, lançado pela Secretaria de Saúde do Estado para conscientizar a população sobre as hepatites virais. A repórter Aline Cavalcante tem mais informações. Com você, Aline. Tiago, a ação acontece a partir das 8 da manhã no Parque do Cocola e pertinho do anfiteatro. Quem vai nos dar mais informações sobre essa campanha Julho Amarelo é Thelma Martins, ela é coordenadora estadual de IST, AIDS e hepatites virais da Secretaria de Saúde do Estado. Thelma, o que vai acontecer domingo no Parque do Cocó? O que as pessoas vão encontrar por lá? Bom dia. Bom dia. O mês de julho é o mês do Julho Amarelo, dedicado a conscientizar as pessoas sobre as hepatites virais, que são doenças fáceis de diagnosticar e tratar. Então, nós estaremos no Parque do Cocó de 8 ao meio-dia, fazendo ações educativas, informando a população como se prevenir. E também com a vacinação contra a hepatite B, que é uma doença importante que, se não tratada, pode trazer consequências graves. Então, nós estaremos aplicando a primeira dose da vacina nesse dia. Qual é o público-alvo dessa campanha? Todas as pessoas, né, que nunca tomaram a vacina e que precisam se informar, elas devem procurar. E se não puderem no domingo, as unidades de saúde também vão estar, durante todo o mês de julho, fazendo, inclusive, diagnóstico. Como é que vão ser distribuídas, então, essas outras ações durante esse mês? Como eu falei, vão ter vários momentos, nós vamos estar nos VaptVupt, nós vamos estar em algumas indústrias, algumas empresas, né, fazendo a ação do diagnóstico com o teste rápido. As pessoas que tiverem o teste reagente, elas vão ser encaminhadas para tratamento. E as pessoas que não têm teste reagente, elas podem e devem fazer a vacinação contra a hepatite B. Se a pessoa tem dúvida, né, que já foi vacinada ou não, qual é o procedimento? Ela deve procurar fazer um exame? Quem que pode fazer esse exame? Ela deve procurar, né? Caso ela tenha tomado só uma dose da vacina, ela tem que complementar, né? Porque são 3 doses para proteger realmente 100%. Então, na dúvida, também deve procurar para fazer a vacina. Quais são os principais sintomas das hepatites? Existe diferença da A para B para C? Olha, elas têm forma de transmissão diferente. A hepatite A, ela é transmitida principalmente por águas e alimentos contaminados. A B, ela tem o contato sexual, além da transmissão sanguínea também. A hepatite C, principalmente pela transmissão sanguínea, né? Então, os sintomas, eles são muito inespecíficos, porque são sintomas também de outras doenças. Então, é importante fazer o teste, porque 90% das pessoas não tem qualquer sintoma, mesmo sendo portador do vírus. Então, só o que vai realmente dizer o estado, se a pessoa tem o vírus ou não, e precisa tratar, é o exame, né? Tá bom, então. Muito obrigada pelas informações. Então, tá aí, o convite está feito. Amanhã, quer dizer, domingo, a partir das 8 horas, no Parque do Cocó. Voltamos com você no estúdio, Thiago. Obrigado, Aline, mais uma vez pelas suas informações. O Primeiro Expediente fica por aqui. Um ótimo fim de semana para você. A gente volta segunda-feira às 8h20 da manhã. Bom dia!